Enfield, decole imediatamente. Vá para o curso 93. Contate JTAC frequência 45 FM. Uma base aliada está sendo bombardeada. Destrua os alvos o mais rápido possível. Sua aeronave está em prontidão para decolar com armamentos. Boa sorte. Ok, pessoal. Essa é a nossa missão. São 12 horas e 33, 34 e 35 segundos. Como vocês ouviram, bora lá. Frequência da torre 132. JTAC 45. Ok. Vamos ligar o nosso armamento. Maverick ligado. O GP vai carregar. Vamos pedir autorização da torre para decolar. AM, F5, F1, F3. Colkey, Enfield, 1-1, request startup. Enfield, 1-1, Colkey, clear startup. Obrigado. Colkey, Enfield, 1-1, request taxi to runway. Obrigado pela resposta. Estou subindo o mais rápido possível. Uma missão bem rapidinha com Maverick. Obrigado. Subindo. Nossa missão rumo 93, contatar a JTAC, bora lá, Maverick, o armamento nós vamos usar hoje, vamos ver se nós conseguimos resolver isso bem rapidinho, subindo, trem de pouso, flap. Nosso TGP ainda está carregando. Rumo 93, 92, 93, é, tá bom. DGP já carregou. Isso é muito bom, isso é muito bom. Contato JTAC, eu vi o que ele tem de alvos. JTAC FM, né? F4. X-Men 1-1, this is Enfield 1-1-1, A-10, Kilo Mike 6-1-8-0, 1,700, armed with AGM-65H, GBU-12, 1,150, cannon, playtime is 0, plus 15, available for tasking, what do you have for us? Yes, vamos ver que ele vai responder. Vai, responde. Enfield 1-1, this is Axeman 1-1, type 2 in effect, advise and ready for 9-1. Ready to copy. Line is as follows, 1-2-3-NA. Opa, artilharia, nossos alvos é artilharia. MSL, artillery, Lima, Mike, 0-3-4-7-1-2, marked by Willie Pete. North 2,300 meters. Troops in contact. Egress east. Advise when ready for remarks and further talk on. If you want to know. Ready to copy remarks. Request AGM 65H. Zeus east 0 nautical. Copy Lins. 260, Lima, Mike, 0-3-4-7-1-2. Readback correct.
Opa, a nossa direita. Report IP inbound. Vou virar para cá que anda mais rápido. Piloto automático normal. Vamos virar, porque a base aliada está sendo bombardeada, tem que ser rápido. Ele falou, a missão tem que ser o mais rápido possível. Vamos só reduzir um pouquinho aqui. E desce aí, sinaliz, desce. Ok. Você. Vem aqui, vamos travar. Ok, travado. Vamos levar nosso TGP pra lá. Olha os caras ali, ó. Pode, filho. Vamos dar uma olhada neles. Já eu chego aí, viu? Vou mostrar pra vocês. Que tipo de ação vou dar pra vocês. Vamos ver aqui. Potência total, né? Estão bombardeando a nossa base ali, ó. Deixa comigo, ó. Vou resolver isso rapidinho. Maverick em ação. Tô quase lá. Isso aqui, beleza. Vou dar um zoomzinho, né? Aqui, ó. Melhor, né? Geralmente de trava é melhor com 5. Vamos ver. Trava. É isso aí, vai. Peguei um. Peguei dois. Peguei três. Então pega a esquila. O outro nós pega na bota. Pega. Quer ver os mísseis? Um, dois, três. E o esquila? Acho que só sobrou um. Cambada de mala. Fica atirando meus amigos pra dar nisso. Leva chumbo. Vamos dar a volta. Maverick é uma beleza, né? Vamos dar a volta, tá muito perto. Já eu volto aí, viu? Atirador de base. Duas milhas, vamos afastar mais um pouquinho. Aí, ainda continua atirando, cara. Pode? É, muita sacanagem, filho. Vamos realinhar o Maverick aqui para ficar mais fácil. Maverick alinhado. TGP. Warning, autopilot. Desculpinha, amigo. Espera que eu tenho que pegar mais um tanque ali. Cadê ele? Ah, tá ali atrás. Olha ele ali. Aqui é o seguinte, faz curva, trava, no alvo, faz tudo a mesma coisa.
É, piloto de A10. Cadê? Droga! Demorou demais, sim. Deixa eu ver, ele tá pra esquerda. Pra esquerda. Ele tá perto demais, é por isso. Perdi. Pra esquerda. Ali. Ali. Mais um pouquinho. Maverick, cadê você? Trava lá, amigão. Vai dar tempo. Bem ali, ó. Otário, vai para casa. Pega. Enfield, one, target É destroyed. mesmo, amigão. Enfield, one. No further tasking available. Good job. You may depart. É, né? Simplesinho, né? Se não é eu na área, vocês estavam ferrados. Mão de mané. É, pessoal. O Maverick. Um cheirinho rapidinho. Missão durou mais ou menos 10 minutos. Missão cumprida. Ninguém atira perto da nossa base. É isso aí, amigão. Foi.